No início do século XVI, para muitos espanhóis que viraram soldados devido à fome e pobreza, as Índias recém-descobertas ofereciam sonhos de fama e fortuna, e muitos foram para lá com tudo a ganhar e nada a perder, exceto suas vidas. Eram brutos, arrogantes, cruéis, quase sempre divididos por rixas e locais de nascimento. Eles matavam sem escrúpulos e morriam sem protestar em busca do tão sonhado ouro. Mas enquanto caminhavam ao desconhecido, esses homens e mulheres revelaram sem querer um mundo novo e uma façanha incrível. Índias, 1538. Meu nome é Martim Dávila. Eu sou soldado do rei. Hoje faz 100 dias desde que parti de Sanlúcar para desembarcar em novas terras, em busca de fama e fortuna. Faço parte de uma expedição que busca a Cidade do Ouro. Aquela que os índios chamam de Tezutlan. E que, segundo eles, seus telhados são de ouro puro. Para chegar lá, teremos que atravessar terras nunca vistas, nem ouvidas. Muito menos sonhadas. Para narrar nossas lutas contra os índios hostis, descrever nossas dificuldades, lembrar nossos mortos, registrar nossa cobiça e evitar que o tempo nos chame de mentirosos. Quem fará o relato é o erudito Uslama, o escrivão do rei. Hoje é 4 de abril. Após um combate com índios hostis, no qual perdemos 7 homens, seguimos rumo à Cidade do Ouro, que aparece no mapa que o explorador Inigo Labastida fez 8 anos atrás, antes de voltar doente a Puerto Cristo e morrer de febre. Minha função como escrivão do rei é ser testemunha ocular, relatar os fatos e garantir que, quando encontrarem o ouro, nosso rei imperador receberá um quinto do total. O governador Mendoza encarregou Dom Gonçalo de Bastan da expedição. É navarro como ele. É um soldado antigo, mas já teve dias melhores. Sofre de melancolia, é imprevisível, indeciso e muitíssimo autoritário. Para piorar mais ainda, e apesar de conselhos contrários, ele trouxe a esposa, Dona Ana Bastan, muito mais nova do que ele. De caráter forte, é bonita, elegante e tem espírito sonhador. Os homens a cobiçam e a odeiam, pois acham que Dom Gonçalo só se importa com o bem-estar dela. O segundo no comando, Tenente Gorriamendi, é veterano nas Índias, acostumado com o clima e as dificuldades dessas terras. Forjou caráter e fama como caçador de escravos índios. Os homens o temem e o respeitam. Quase um terço da expedição é de veteranos das guerras do imperador na Itália, como o sargento Bassalres. A parte espiritual fica a cargo do padre Vargas, um frade dominicano de caráter complicado, intransigente e fanático, sempre em busca de pecadores nefandos. O resto são pessoas recém-chegadas da Espanha. Pessoas destemidas, sempre brigando de acordo com a geografia. Se agrupam por regiões e se separam de acordo com sua preferência, típico de espanhóis. Mas na hora de lutar contra os índios e enfrentar o perigo, as rixas somem e eles lutam lado a lado. Homens sem nada a perder, com tudo a ganhar, se saírem vivos da expedição. Homens decididos a não esmorecer, arando as terras ingratas da Espanha, secas e malditas por Deus. Por isso vão levar o ouro. Para poderem envelhecer como fidalgo, sem dever nada a ninguém. Porque até o último fragmento de ouro eles terão ganhado com seus sangues, seus riscos, suas feridas e seus medos. Não é mulher para você. Caribes! Romero, Mediano, Barbate e Martin Dávila. Fique na retaguarda com o sargento. Desgraçado. Os aragões ou andaluzes vão sempre na frente ou na retaguarda. Já ouviram as ordens. Retaguarda. Você deveria dar as ordens. Fique quieta. Mediano. Mantenha-se a 50 passos.
Então, o que houve com o Mediano? Os índios o levaram. Talvez por ser de Aragão, se borrou de medo e fugiu com eles. Se fizer isso de novo, eu mato você. Sozinho? Ouro. Distribuição Sony Pictures. Polite. Atravesse. Senhor, se não se importar, o sargento e eu vamos primeiro. De onde você é? De Extremadura. É terra ruim, mas o povo é bom. Hoje perdemos o soldado Mediano num ataque de índios. E os soldados Recarte e Montels foram engolidos por um monstro que nessa região chamam de jacaré. A parte do ouro que corresponde ao Mediano, segundo consta no seu testamento, passará para o jovem Pedro, que deverá entregá-lo à família dele. Os soldados Recarte e Montels não deixaram herança. As partes dele serão divididas entre os vivos quando acharmos o ouro. Vão montar acampamento. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Padres por perto dão azar. Martim, faça o primeiro turno. Em Puerto Cristo, diziam que o Dom Gonçalo a trouxe de um bordel em Cuba. Pode ser prostituta, judia ou sarracena. Quando for rico, eu vou querer uma mulher assim. O que faria com ela? Tudo. Pela frente e por trás. Prefiro pagar a prostitutas. A longo prazo, ou até a curto, saem mais baratas. Martina, cante alguma coisa. De los álamos vengo, madre, de ver cómo los menea el aire. De los álamos de Sevilla, de ver a mi linda amiga. De los álamos vengo, madre, de ver cómo los menea el aire. De los álamos de Sevilla, de ver a mi linda amiga. De los álamos vengo, madre, de ver cómo...
los menear. Va a buscar, voy. Quem é você? Meu nome é Jeromilho. Vim de Puerto Cristo para falar com Dom Gonçalo. Solte-o. Ele é minha propriedade. Abra! Que foi, sargento? Nada bom. Fale com seu amigo de Navarra, vê se descobre algo. Toda noite ele dorme com a criada de Dona Ana. Iturbe. Está acontecendo alguma coisa. É o que parece. Quem sabe a Dona Ana não conta a Morena? Se contar, nós vamos saber hoje à noite. Uhum. Vamos! Eu mandei prosseguir. Quero falar com Dom Gonçalo. Quem me chama? Martim Dávila, soldado do rei, senhor. Queria falar em nome de todos. Não há tempo para conversa. Se não tiver, encontre. Eu acho que a selva amoleceu seus miolos. Que eu saiba, essas terras novas não foram conquistadas por freiras de clausura. Com todo respeito, não vejo freiras ao meu redor. Apenas soldados. Iturbe, você é de Navarra como eu. O que acha? Estamos com soldados ou com freiras de clausura? Considerando que eu sou meio navarro e com todo respeito, eu não gosto de ser comparado com as freiras. Tudo bem. O que querem saber? As notícias que o índio Jeromilho trouxe de Puerto Cristo. Dias após sairmos de Puerto Cristo, chegou um enviado do vice-rei para substituir o governador Mendoza. O novo governador mandou uma expedição atrás de nós, comandada por Dom Juan Medrano. Ele tem ordens de me prender, me acorrentar e de me escoltar até Puerto Cristo. Por qual motivo? O motivo é que o vice-rei soube da existência da Cidade do Ouro e quer tudo para si. Até mandou prender o governador Mendoza, acusando-o de traição. E ele quer me enforcar. Significa que se a expedição do Medrano nos alcançar, teremos que dividir o ouro com os homens que o acompanham. Exato. Mas essa é a melhor das hipóteses. E a pior? Depois de nos enforcarem por traição, o Dom Gonçalo, o sargento e eu, por sermos chefes da expedição, vamos matar todos vocês, para não terem que dividir o ouro com vocês. Não gosto de nenhuma das possibilidades. Eu também não. Teremos que tomar uma decisão. Quem quiser continuar com Dom Gonçalo, atravesse a linha. Quem preferir esperar a expedição do Dom Juan Medrano, fique onde está. Para evitar mal-entendido, fiquem sabendo que quem cruzar a linha, que esse passo, nos obrigará a enfrentar com armas os nossos perseguidores e nos colocará em rebelião direta com o vice-rei. Rebelião com o vice-rei, mas não com Deus, nem com sua igreja, pois compartilharemos nossas riquezas com ela, que servirão para conter os selvagens que ainda estão em poder do demônio. Gonçalo, estamos em guerra. Retome o controle, senão nos matarão. Se o erudito não cruzar a linha, estamos perdidos. Viraríamos desertores e rebeldes contra nosso rei. E eu não faria isso nem por todo o ouro do mundo. Eu proponho que, para provar nossa lealdade ao rei, subamos a parte que corresponde a ele a 2/5.
Alguém é contra a proposta do soldado Martin Dávila? Então vou registrar a decisão dos soldados para que o rei imperador tenha ciência disso. Hoje faz 6 dias desde que soubemos que Dom Juan Medrano nos perseguia por ordens do vice-rei. E de que os soldados que acompanham se recusaram a renegar o reino de Castela. Segundo o mapa do La Bastida, o ouro está ainda mais longe. Mas há outro tipo de recompensa, as mulheres indígenas. Quando as encontramos, as dividimos entre os soldados. Mas às vezes isso causa disputas entre eles e uso de armas. Mas que gritaria é essa? São os soldados, senhor. Estão discutindo os turnos na cama com as índias. Não conseguem chegar a um acordo. Solte as índias que a briga acaba. Não é o costume. Mas é oportuno. Ouviu, Dom Gonçalo. Solte as índias. Soltem as índias. Seu cretino. O que disse, soldado? Vejo que o soldado Oreste, além de ser turrão como um bom biscaíno, é um canalha e um covarde. Oreste, controle-se. Use o garrote. Senhor. Se for me matar, use um arcabuço. Ou que o tenente Gorrea Mendes me degole com sua mão firme. Mas o garrote não. É uma morte terrível para um soldado veterano como eu, que serviu o reino e que lutou nas guerras do imperador. Que conste que o soldado morrerá pelo garrote, por desrespeitar seu superior e por rebeldia. E também que o soldado Oreste pediu para morrer por arcabuz ou espada. E que essa graça não lhe foi concedida. Que conste. Iturbe, pega a corda. Martina, dê-lhe o garrote. Boa sorte. Pai nosso que estás no céu, santificado. De que cidade você é? De Bermeu. Ajoelhe-se. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Meu amigo, pense em Bermeu. Assim na terra como no céu. Barmir Arater. Barmir Arater. Terra sagrada. Bar-Tirpa. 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 Mãe Natureza. Bar-Tirpa. Tapicunhapa. Ótimo espírito. Tapicunhapa. Dizem que não só os telhados são de ouro. Muito bem. As paredes e os assoalhos das casas também. Obrigado. E os mosquitos. Isso afasta os insetos e os maus pensamentos. Quem é você para falar dos maus pensamentos? Acha que eu não sei que se deita com aquele de Navarra? Como ele se chama? Iturbe. Iturbe. Sou uma ama e posso fazer coisas que uma dama não pode. Ele é só um soldado. É. Ele está sempre me olhando. Como todos. Todos a olham bastante. Ele me olha de outro jeito.
Arcabuzes. Tem certeza? Sim, aqui perto. Onde? São os homens de Medrano. Você e você, vasculhem a retaguarda para ver se mandaram sentinelas. Vamos. Vá com eles. Pelo amor de Deus. Jezebel. Pater Noster, que meias em Gieles. Santificator. Agora não só os soldados estão contra mim, mas Deus também. Eu conheço. É o Atiat, explorador do Medrano. Qual é a distância dos homens do Medrano? Diga que distância estão, senão eu o mato. Ele prefere morrer a ser um traidor. Deixe-o comigo. Rimoto Niximos Lambaguaitatalapek. Rica Rimoto. Waiter Camilo Tamipan. Adil está aqui. Ele vai falar. O que disse a ele? Se ele falar, sua mulher ficará livre quando ele morrer. Se não falar, ela será minha quando ele morrer. Ela é jovem. Quão longe estão? Há um dia daqui. Você acha que o Medrano virá atrás de nós? Não. Terreno ruim para atacar. Ele vai buscar vantagem. Estamos aqui. Medrano, aqui. Ele vai andar rápido. Aqui. Para esta montanha pequena. Quando estiver no topo, e nós embaixo, ele vai atacar. Como você sabe? Ele sabe. É melhor ir por aqui e enganá-lo. Ele perderá dias. Mas... Território Caribe. Maldita selva. Soldado, não desdenhe a selva. Se ficar contra ela, ela porá sua mão no seu peito e arrancará seu coração. E aí vai pegar sua espada. E não será mais soldado, seu louco. O que houve? Caribes. Hostis ou pacíficos? Todos os índios são hostis. Com soldados. É a terra deles. Não vejo nenhum índio. Mas não vou discutir com Média Mano. Ele vê e ouve coisas que não percebemos. Não, não! Se quisesse matá-lo, já teriam feito isso. Talvez consigamos passar sem lutar. Eles têm mais medo de nós do que nós deles. Tenho muito medo disso. E do seu cachorro. Concordo com Média Mano. Passaremos sem disparar. Se nos atacarem, disparem os arcabuzes primeiro. Passe a ordem. Em frente. Tenente. Que seja a última vez que dá uma ordem de ataque sem o meu aval. Entendido? Entendido, senhor. Prossigam!
Primeiro vou matar Dom Gonçalo e depois você. Tem que arrumar um protetor e não pode ser o seu soldado. Quem sabe? Eu sei, você também. Ele não comanda. Mas vai comandar. Quando? Não temos tempo, não. Não podemos esperar. E o tenente? O tenente não. Ele me trataria como as índias de Porto Cristo. É melhor uma índia viva do que uma cristã morta. Eu preciso de um favor. Qual? Eu quero um favor. Está louca? Olá, soldado. Senhora. Venha. Por que queria me ver? Para agradecer. Salvou minha vida duas vezes. E para dizer que eu não sou como seus amigos pensam. Eu sei. Eu também não sou camponês. Já faz muito tempo que não sou. De onde você é? De Trujillo. Mas saí de lá muito jovem. Nunca voltei. E acho que nunca voltarei. E por que saiu de lá? Queria conhecer o mundo. Conhecer o mundo. Que sorte. Eu só vi a casa da fazenda em Bastão, Puerto Cristo e aqui. Quando embarcamos, eu não pude ver Sevilha. Você conhece? Uhum. E como é? Tem de tudo. Mulheres também, imagino. Mas nenhuma como a senhora. Sou uma mulher casada, soldado. Eu sei. Não sabe como o invejo. Sim. Desde pequena, eu sempre quis conhecer coisas novas. Mas não pude. Meu pai me fez casar com o Dom Gonçalo quando fiz 14 anos. E desde então, eu não... Se eu der sorte de sair viva daqui, logo vou ser uma velha, que tudo o que fez foi ler Tirante o Branco 100 vezes. O que você faz aqui? Eu sou um homem de poucas posses e sem nenhum título. Você leu o Tirante? É um homem estranho, soldado. Só porque eu li o Tirante? Por isso e por outras coisas. Ele a está incomodando? Não. Não, falávamos da cidade dele, tenente. Que bom. Dom Gonçalo requer a sua presença. Tudo bem. O que está fazendo? Não sei a que se refere. Sabe sim. É a mulher do seu capitão! É do seu também. Até quando vai defendê-lo? Eu não preciso que me defendam. Precisa sim. E muito. Desculpe, sargento. Não se desculpe. E fique atento. Não é hora de perder a cabeça por mulheres. E nem por ela. Senão o tenente vai matá-lo. E a mim também. Ele está obcecado por ela. Desde Puerto Cristo. Eu não quero ir para Navarra. Lá faz muito frio e eu sou muito friorenta. É, o Romero me disse que o atum de Zahara... Sim, claro. Zahara. O que, que tem em Zahara? Atum e vadias, o que quer? Que eu vesti o tempo todo? Exatamente, Ozuna. Tá bem, então. Uma cobra mordeu a leoparda! Deita aqui. Parda, o que houve? Não posso. O que aconteceu? O que? Respira. Não, não, não. Não, não, não. Fica calma. Fica calma. Parda.
Não, não, não. Fica calma. Eu quero que me enterrem. Enterre-na! Eu achei que estávamos com pressa. Foi por isso que nós não enterramos nossos mortos. Enterre-na! Romero e Carvajal, enterre-na. Os demais prossigam. Valente para estrangular veteranos, mas covarde para domar uma vadia. Nada mal. Murmurar é coisa de mulheres. Os homens falam alto e na cara. Os homens também dão ordens, não são mandados por uma mulher. Desgraçado! Desgraçado! Baixe a arma! Desgraçado! Baixe a arma, senão vai se ver comigo. Nós lutamos juntos. Desgraçado. Não me obrigue. Ninguém vai me estrangular como Oreste por falar a verdade. Romero. Sai da minha frente. Romero. Sai da frente. Sai, senão eu juro pela coroa de Cristo e sua maldita mãe que eu vou matar você também. Martina. Dê-lhe o garrote. Olhe para mim. Vai morrer como um soldado. Prossigam! Não percamos mais tempo. O blasfemador já está queimando no inferno. Canalha! O demônio está se apoderando de você, soldado. Vejo nos seus olhos. E nos meus, o que vê? Nos seus, meu filho. Eu vejo luxúria e desejo pela mulher de outro homem. Padre, há outras almas necessitadas. Um dia eu vou matá-lo. Conte comigo. Não digam loucuras. É um representante de Deus na Terra. Se é mesmo isso que Deus desse aqui, eu vou matá-lo também. Dia 28 de abril. A certeza de que Dom Juan Medrano está nos perseguindo obrigou o tenente Gorriamendi a mandar Mingues e Rodrigues, guiados pelo índio Jeromílio, para fazerem fogueiras e deixarem sinais para despistar nossos perseguidores. Mas essa não é a nossa única preocupação. A falta de vigor de Dom Gonçalo e sua fraqueza perante os caprichos da Dona Ana agitam os soldados. Confabulam e espalham rumores de um motim contra a liderança. Hoje o soldado Viroes morreu de tanto vomitar sangue. Você tem umas coisas a lhe dizer. Estou ouvindo. A primeira que eu, Juan de Gorriamendi, sou um soldado que busca ouro. Como eu? Não. Você luta como um soldado, mas não pensa como nós. Nem busca o que eles buscam. E o que eu busco, posso saber? Busca fama e fortuna. Achei que todos buscássemos fama e fortuna, inclusive o senhor. Eu busco ouro. E ouro e fama nem sempre combinam. Bom saber disso. E o que mais quer me dizer? Imagino que quando cruzou o oceano, tem enfrentado tempestades. Perdemos 3 navios numa delas. Que pena. Mas então deve saber que às vezes, para o barco não afundar, tem que jogar ao mar o que for preciso para o barco continuar a flutuar. Entende? Entendo perfeitamente.
E eu discordo disso. Sei. Já imaginava. Por isso, a outra coisa que queria lhe dizer. Se cruzar o meu caminho, não encontrará o companheiro que teve até agora. Mas sim, o soldado. Está claro? Ótimo. Não conte comigo. É Jeromilho. Hemingues e Rodrigues. Morreram numa emboscada. Soldados do Medrano. Eu fugi. E onde está o Medrano? Medrano está no caminho errado. Perderá 2 ou 3 dias. Certo. É uma boa notícia. Sargento, ache um lugar para acampar. Vamos. Sargento. Agora não tenho tempo para conversar. Enquanto montamos acampamento, Mediamano e Martin Dávila farão patrulha. Por que me trouxe aqui? Para que fique a salvo. A salvo de quê? De te matarem. O sargento não quer que morra por uma mulher. Se voltar para o acampamento, vai se perder na selva e morrerá. Espere. É melhor para você e para a mulher. Em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Gonçalo, não. Gonçalo. Maldito traidor. Thank you.
Enterre-no. Eu vou enterrá-lo. Lutamos juntos. Devo isso a ele. Dia 1º de maio. Amanheceu o dia depois da noite que assassinaram Dom Gonçalo de Bastar. Os motivos de sua morte estão encobertos pela névoa e pela escuridão que pressagiam novos infortúnios e traições. Um mau agouro parece pairar sobre a expedição. A imensidão da selva nos relembra que o homem nada mais é do que uma ponte entre a eternidade e o fluir do tempo. Hoje morreu envenenado o cachorro louco, caçador de índios hostis. Por ordem do tenente, sua parte será dividida entre os homens que sobreviverem quando encontrarmos o ouro. Martim, eu não quero que morra por minha causa, por favor. Depois desta noite, tem que ficar longe de mim. Uma noite é muito pouco, senhora. Não me chame de senhora. Eu não sou uma senhora. Não sou nada. Não diga isso. Lamento não ter podido ajudá-los. Também lamento. Mas eu não sabia. Eu só queria sair viva daqui. O que está feito, está feito. Pare de se torturar. Já passou. Só uma noite. Eu vou querer mais noites. Vou querer todas as noites. Melhor uma noite do que nenhuma. Não pode fazer barulho. Eu sei. Trate-me bem. Precisa sair. Martim, precisa sair.
espanta os maus espíritos. Tem esposa? Não, morreu. Sinto muito. Não lembro mais do rosto da minha. Logo farão 10 anos que a vi pela última vez. Em Barbastro. Você é de Barbastro? Sou. Em Aragão. E sua aldeia? Como se chama? Não existe mais. Foi queimada. Por nós? Uhum. Estou aqui. Eu fui à minha tenda e notei um cheiro muito estranho. Como o de um homem morto. É o seu cheiro, não é? Eu acho que não, porque estou vivo. Por pouco tempo. Você não vai matá-la, não é? Não. Gosto das mulheres. É Cristo, minha filha. Cristo. Soldados, nossa missão não é só achar o ouro. Também temos que converter esses selvagens. A Índia ficará conosco para receber a plena graça de Deus. Mas aviso aos fornicadores que fiquem longe dela. Agora ela pertence a Deus, nosso Senhor. A Deus e a você, cretino. Ouro. Mede a mano. Chocopanik, Dom Picuyak Tushila, Castilla e Niporna, Jatankushu. Disse que há um dia daqui, um soldado castelhano procurava ouro. Pode ser um sobrevivente da expedição de Tomás Ulua. Labacida disse no seu leito de morte que era o único sobrevivente. Talvez tenha se enganado. Talvez. Jesus Cristo e o bairro de Triana. Este é o túmulo do Dom Tomás de Ulua. Um bom chefe. Ele tentou nos levar à Cidade do Ouro, mas o destino quis outra coisa. Como é que você sobreviveu? Eu estava tão ferido que os caribes me deram por morto. Quando se foram, ela me salvou. E essas crianças, são cristãs? São meus filhos. Isso basta. Este é o Rio Grande. E há dois dias daqui, para o norte, fica a montanha. E atrás, Tezutlan. O que é isso aqui? Se chama Ilha das Mulheres. É uma ilha onde não há nenhum homem, só mulheres. Uma vez por ano, elas pegam homens
e dormem com eles. Se parem meninos, elas os matam. Se parem meninas, ficam com elas. Ensinam as meninas a lutar. São guerreiras, lutam à frente dos índios como capitãs. Dizem que são bem brancas e altas e têm cabelo bem comprido. Usam tranças em volta da cabeça. E uma delas, numa luta, vale tanto quanto 10 índios. Seu rosto me é familiar. Estou convencido de já ter visto o senhor em algum outro lugar. Pode ser, seu soldado antigo. Foi no saque de Roma. Talvez tenhamos lutado juntos nas escadarias da Basílica de São Pedro. Isso, foi lá mesmo. Nesse dia fizemos uma grande carnificina com os guardas suíços. Matamos vários, e bispos e freis. É mesmo, como se chama? Bastalres. Sargento Bastalres. Espere. Este é o galhardete real. Dom Tomás de Ulua o defendeu até seu último suspiro. Tenho certeza de que você fará melhor uso dele do que eu. Tem certeza que não quer vir conosco? Certeza absoluta, meu filho. Quando ela salvou minha vida, senti que os deuses me davam outra oportunidade. Deuses? Sim. Eu achei que fosse cristão. Eu sou. Mas ao meu modo. Acha que isso é vida para um cristão? Para este cristão, é. Vivo em paz, não ofendo ninguém, ninguém me ofende. Não mando em ninguém, ninguém manda em mim. Sou um velho que só espera a morte, nada mais, nada menos. Enquanto isso, vivo aqui com a minha esposa e meus filhos. E tenho a companhia dos meus companheiros mortos nessa selva. Voltou. Que foi? As aves voltaram. Elas sempre vão embora quando vêm soldados. Sabem que só trazem desgraças. Não, esse é melhor. O que está escrevendo? A vida de Manuel Requena. Como ele chegou aqui, decidiu ficar na aldeia e formar família. Chuwakne oikomalia alias chihaktok. O que ela disse? Disse que quer ter um filho seu. Um filho? Comigo? Por quê? Descarruanta. Lampoco na tacauté. Disse que sua mão é guiada pelos deuses. Deus. Não. Martim? O que foi? Recite o poema. Que poema? Do touro que vai ao deserto. O touro que vai ao deserto? É. Como o touro que fugiu vai ao deserto quando seu semelhante o derrotou e não volta até recobrar forças para destruir quem o humilhou. Portanto, preciso ficar longe de ti,
pois seu rosto confundiu minhas forças. E não devo voltar até me livrar do temor que impediu meu deleite. Você não merece ser batizada, sua pecadora! Pecadora! Não! Não! Desgraçado! Nós precisamos ter Deus do nosso lado. Comporte-se. Ele deixou sinais para o Medrano. Queimaram a aldeia. Estão atrás de nós. Não sabem quantos somos. E? Quero alguns soldados. Para quê? Serão cães para dispersarem as lebres. Neville e Turby, mais quatro. Vou precisar da dama também. Por quê? Soldados se distraem quando veem uma mulher bonita. Isso é verdade. Só se a dama aceitar. Certo. Mas eu quero uma arma. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrim quotidianum da nobis hodie. Et dimitte nobis debita nostra sicut. Estão presos em nome do rei. Quem comanda? Eu. Quem é você? Martin Dávila, soldado do rei e sargento em exercício. E o resto da expedição? Mortos. Degolem todos. Também vamos matar a mulher? Não, ela não. Está viúva e precisa de um consolo.
O que faremos com eles? A meu ver, os que quiserem vir conosco, que venham. Os que não quiserem, que tentem chegar a Puerto Cristo. Se algum deles ficar, vamos ter que dividir o ouro com eles. São companheiros de guerra que obedeciam ordens. Qualquer um de nós podia estar na situação deles. E também queriam nos degolar e ficar com o nosso ouro. Vocês lutaram bem. Merecem morrer bem. Senhor, tem ouro suficiente para todos. Acho que seria bom se tivéssemos mais soldados. Está bem. Assim será. Quem quiser vir conosco, dê um passo à frente. Quem quiser voltar a Puerto Cristo, pode partir. Nome? Juan Alonso. Leones. Você lembra de mim? Não poderá mais consolar viúvas. Por ordem do tenente Gorriamendi e com o consentimento de todos os soldados para cortarmos caminho em busca do ouro, entramos em território dos índios flecheiros. Um território que Labastida chamava em seu mapa de Selvagens dos Três Pecados. Não acreditam em Deus. São sodomitas e canibais. Que Deus e nossas bestas e nossos arcabuzes nos protejam. Soldados, escutem. Jovem Pedro, Roncal e Castro irão na frente para reconhecer o terreno. Você é de Trujillo, não é? Se eu não voltar, a minha parte do ouro fica com você. Com a condição de que quando voltar à Espanha, vá até Zafra e o entregue à minha mãe. Se a minha mãe estiver morta, fique com ele. Toma. Se os atacarem, tentem não morrer. Apesar dos rancores, das ambições, das disputas e de que, quando não tínhamos inimigos à frente, matávamos uns aos outros, éramos soldados, companheiros de guerra. Laços singulares e razões suficientes para não abandonarmos Castro, Roncal e o jovem Pedro. E, embora tivéssemos certeza da morte deles, decidimos achá-los, enterrá-los e vingá-los. Thank you.
Quão longe estão? Não muito longe. Estão aqui. Protejam-se! Aguenta. O que estão esperando para nos atacar? Medo de que as flechas com veneno entrem no coração dos seus soldados. Saíram? Sim. Agora sabem que os soldados vão lutar. E voltarão à aldeia para defenderem mulheres e crianças. E como eles lutam? Gostam de emboscar. Vamos! Se não sairmos daqui, vão nos matar um a um. Quantos arcabuzes temos? 6. Thank you.
ser que está se mexendo. Calma, senhores, calma. Somos soldados do Imperador. Fogo! Fogo! Agora! Iturbe, Barbate, tragam as mulheres e as crianças. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Estavam escondidos num poço, embaixo de uma das cabanas. Matem todos! Em nome de Deus! O que está fazendo? Não. Como não? Saia daí, senão eu mato você. Maldito índio cretino! Era só um índio. Está na hora de sairmos deste lugar. Depois de muitas dificuldades, saímos da Terra dos Três Pecados, onde morreram os soldados Jovem Pedro de Castela, Roncal de Navarra, Castro de Extremadura, Salas de Aragão, Zabala de Navarra, João de Portugal, Panizo de Extremadura, Areta de Carvajal e 5 que se juntaram a nós, todos eles da Andaluzia. Morreu também nosso guia índio, que conhecíamos como Midiamano, mas seu verdadeiro nome era Tima, da tribo Chocóis. Com ele aprendi palavras de sua bela língua e costumes de seu povo. Descanse em paz. O que está escrevendo, o Imperador vai ler? Espero que sim. Eu estou aí? Você sabe ler? Um pouco. Olha. Onde está? Aqui. Dom Gonçalo de Bastan na companhia do
por seu criado, Martina. Quando acharmos o ouro, não voltarei à Espanha, vou ficar aqui. Por quê? Porque se o imperador da Espanha ler isso, todos saberão que sou um criado. Mas se eu ficar aqui, todos vão me conhecer como Dom Diego de Martina. Então tem que aprender a ler e a escrever bem. Claro. Dia 28 de maio, o dia em que Deus nos abandonou. Ou, para ser mais exato, abandonou o último que talvez ainda estivesse ao seu lado. O padre caiu no pântano! Estava fazendo suas necessidades e caiu. Eu teria gostado de matá-lo. Sou filho de padre. Mantenha-se alerta. Com o quê? Gorriamente os homens dele. Vão se aproveitar de qualquer descuido para nos matar. Sentem o cheiro do ouro e não querem dividi-lo com ninguém. Antes de nos atacar, vão nos separar. Com quem contamos? Com nós três. E o novo? Talvez o Iturbe. Não vão querer testemunhas. Fiquem atentos. Estamos a meia légua do Rio Grande. Sim. Nessa direção. Martin Dávila, Barbate. Vão na frente para reconhecerem o terreno. Vamos! Música.
vai fazer, tenente? Matá-lo. Sou representante do rei. Por isso mesmo? Ou pensava que eu fosse dividir o ouro com ele? Ele não o merece. Desgraçado! Isso vai doer mais em mim do que em você, soldado. Este tribunal militar composto por mim na qualidade de chefe da tropa. O sargento em exercício é Martim Dávila e os soldados conhecidos como Iturbe e Barbate. Decidiu condenar à morte o tenente Juan de Gurria Mendes por motim e traição. O Carrasco Martena cumprirá a sentença em nome do rei. Não sou mais Carrasco. Mate-me você mesmo, de soldado a soldado. Desate-me. Quero me benzer. Dá a sua palavra? Dou minha palavra. Vai, Lorenzo, vai rápido. Nunca gostei de esperar. Thank you.
É você quem escreve agora, não é? Escreva que eu não sou mais carrasco. Hein? Vamos cruzar o rio. Não percamos tempo. Primeiro de junho. Escrevo as que serão com toda certeza minhas últimas linhas. Passei minhas anotações ao soldado Martin Dávila, natural de Trujillo, para que ele as entregue, junto com a quantia acordada do ouro para nosso rei imperador. Eu o escolhi por ser de Extremadura. É um homem da fronteira e, como cortês, tem um espírito conquistador. Se minhas escritas chegarem às mãos certas e me trouxerem fama, será ótimo. Se o criador tiver outras intenções, então passarei desta como uma flor murcha, sem fama nenhuma. Minha fama desaparecerá na Terra. Duas tribos indígenas se enfrentando são muitos. Escondam-se. Ordeno que me deixem aqui. Não consigo acompanhá-los. Estou atrasando vocês. O ouro está perto. Vocês precisam achá-lo. Sem ele, serão mortos. Enforcados. Agora é a sua vez de guardá-lo. Subir a sua cabeça. Dê um quinto ao rei. Assim tudo será perdoado. Tudo. Não. Acredito em outra vida. Quer que eu faça isso? Não vale a pena. Me resta pouco. Thank you.
sinto o cheiro do mar. Dia 4 de junho. Chegamos a Tezutlã. Durante 62 dias, atravessamos uma selva cruel, à mercê dos riscos e chacotas do destino. Lutamos sem piedade contra os nativos dessas terras. E nos matamos uns aos outros, cegos pelo ouro. Antes de finalizar as memórias de nossas façanhas, como me pediu o escrivão Uzama, decidi que, igual à Ásia e à Europa, que receberam nomes femininos, que os picos de onde avistamos Tezutlã serão conhecidos a partir de agora como a Serra de Dona Ana. Também faço constar que em 8 de abril saímos em 40 homens e mulheres de Puerto Cristo. Hoje, só restamos nós dois. Não tinha ouro. Era só uma maldita cerâmica esmaltada. Como a cerâmica de Andorra. É. Martim, tudo o que fizemos não serviu para nada. Dizem que do outro lado desse mar existe um lugar chamado China e outro Katai, e que é a rota da seda e da pérola. É muito maior do que o de Barbate. E é nosso. Eu, Martim Dávila, natural de Trujillo, soldado e explorador, tomo posse deste oceano e de seus litorais afora, em nome do Imperador Carlos, rei do mundo e das terras da Espanha. Para Pepe Salcedo, professor e amigo. Madre, yo aloro mi humillo, él es mi amante y mi amado, pues de puro enamorado, de continuo anda amarillo, que pues doblón o sencillo, hace todo cuanto quiero. Poderoso caballero, es don dinero, es don dinero, es don dinero. Nace en las Indias honrado, donde el mundo le acompaña, viene a morir en España, y es en Génova enterrado, pues quien le
trae al lado. Es hermoso aunque sea fiero, poderoso caballero. Es Don Dinero, es Don Dinero, es Don Dinero. Es galán y es como un oro, tiene quebrado el color. Persona de gran valor, tan cristiano como moro, pues queda y quita el decoro y quebranta cualquier fuero. Poderoso caballero, es Don Dinero, es Don Dinero, es Don Dinero.